Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no do canal Dona Boneca Crochê. E na aula de hoje, olha esse vestidinho que a gente vai fazer. Olha que lindo, gente! Todo rodadinho, colorido, todo em ponto V, que é exatamente o ponto V que faz essas linhas mescladas fazerem desenhos lindos, lindos, lindos. E, gente, olha só essa parte de cima aqui. Ela é tipo uma frente única. Vejam bem, e olha como que é atrás. Olha que bacana, gente, esse modelinho. Novidade aqui no canal, essa parte de cima, essa sainha também. E espero que vocês gostem dessa aula. Super facinho de fazer, vai gastar pouco material. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E para fazer esse lindo vestidinho que vai aí para a nossa coleção de final de ano... Eu vou utilizar a Camila Mil, tá? Vamos ver aqui é o Tex da Camila Mil 145 e a agulha de crochê é a de 1,25 milímetros. Eu vou utilizar para fazer agora com vocês essa cor aqui, que é um degradê aí muito bonito, e essa cor é a cor 05298, Tá bom, para você que gosta de trabalhar com Camila Mil. Recomendo muito essa cor. Vou fazer todos esses vestidinhos com linha mesclada. Tá, esse modelinho aí, por causa do ponto V que eu falei com vocês, e esse que eu mostrei para vocês aí no início do vídeo, eu fiz com essa Camila 1000 aqui. Olha que linda! Tem três cores: essa mescla, o um amarelo, azul e o um vermelho, e é essa cor aqui, 05010. Caso vocês queiram comprar igualzinha. A Camila Mil tá com umas cores maravilhosas aí, umas mesclas incríveis. Recomendo que vocês vejam aí o catálogo, tá no Google mesmo, vocês conseguem encontrar com todas as cores, mesclas e tudo mais, tá bom? Então, é isso, vamos começar a nossa aula. Vamos começar pela cintura fazendo 31 correntinhas. Agora, segurando essas três correntinhas assim, a gente vai fazer mais três correntinhas para o primeiro ponto alto. E vamos fazer o segundo ponto alto nessa correntinha aqui que eu estou segurando com o polegar. E temos os dois primeiros pontos altos dessa carreira. Agora, a gente vai pular uma correntinha de base, e na próxima, a gente vai fazer o primeiro ponto V. Com um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto, entre os pontos, vezes a gente vai pular duas correntinhas, certo? Então fez o primeiro. Vamos pular uma, duas para fazer o segundo ponto alto, correntinha, ponto alto. Vamos pular novamente dois pontinhos, duas correntinhas. Uma, duas. E na terceira, mais um ponto V e assim por diante. Fiz aqui um total de nove pontos V, estou aqui no final da carreira e a gente vai pular um pontinho depois do último ponto V e vamos fazer dois pontos altos. Ou seja, no início da carreira temos dois pontos altos e no final também. Agora a gente vai virar e vamos repetir essa carreira mais duas vezes, totalizando três carreiras desse jeitinho aqui, fazendo ponto alto sobre ponto alto e ponto V sobre ponto V. Vamos começar com três correntinhas para o primeiro ponto alto, mais o um ponto alto, e é só entrar dentro do pontinho V. E fazer mais um ponto V com um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto nessa carreira e na terceira depois da terceira carreira a gente vai cortar o fiozinho e daí a gente volta para cá e vamos colocar a nossa linha no segundo pontinho V. Tá certo desse jeito que eu fiz aqui. E aqui a gente vai fazer o seguinte: deixa eu ajeitar aqui. Pronto, vamos fazer aqui três correntinhas para o ponto alto que vai ficar no início da carreira. E vamos fazer um ponto V para cada pontinho V da carreira de baixo, somando aí cinco pontinhos vezes desse jeito aqui que eu tô fazendo. Dois, três, quatro e cinco pontinhos V desse jeitinho aqui. E aí, aqui no final da carreira, a gente vai fazer um ponto alto também dentro desse ponto V aqui. E ficou assim, essa primeira carreirinha. Agora, a gente vai virar e vamos repetir essa carreira mais duas vezes fazendo ponto V sobre ponto V e ponto alto sobre ponto alto também, desse jeito aqui. Pontinho V sempre um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E ficou desse jeitinho aqui. Agora a gente vai virar e vamos fazer quatro pontinhos vezes. Vamos começar com o pontinho alto do início da carreira. E como que a gente vai diminuir de cinco para quatro pontos vezes, fazendo os pontos vezes entre os pontinhos vezes da carreira de baixo. É assim que a gente vai fazer a diminuição. Então, já temos o primeiro, vamos agora para o segundo. Um ponto alto, uma correntinha em um ponto alto. Vamos para o terceiro e quarto pontinho V. Desse jeito a gente conseguiu diminuir um pouquinho. E no final a gente faz o um ponto alto. E agora a gente vai repetir essa carreira apenas mais uma vez. Tá? Então, Ponto alto e ponto V sobre ponto V. E a parte de cima ficou assim, desse jeitinho. Olha que bacana. Agora a gente vai fazer a parte de baixo. Vamos já para a sainha. Então, tá aqui a parte da frente. É só fazer isso aqui: virar desse jeito, colocar a nossa linha aqui no primeiro pontinho e aqui a gente vai fazer aquela carreira de pontos baixos para marcar a cintura. A gente vai fazer 31 pontos baixos. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Um, dois, Aqui onde tem a correntinha, eu vou simplesmente entrar no vão. Não vou fazer na correntinha não, tá? Aqui onde tem essas duas correntinhas também, eu vou fazer no vão os dois pontos baixos, não vou fazer na correntinha para que ela não fique aparecendo. Carreira de pontos baixos pronta. Agora a gente vai virar e vamos fazer a primeira carreira da saia. Vai ser desse jeito aqui. Prestem bem atenção. No primeiro pontinho a gente vai fazer três correntinhas que equivalem a um ponto alto, quase que não veio. No pontinho ao lado eu vou fazer um ponto V, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. No pontinho ao lado vou fazer um ponto alto. No pontinho ao lado vou fazer um ponto V. No pon... Fechou? Não, deixa eu fechar aqui direitinho. Pronto. No ponto ao lado, vou fazer um ponto alto. No ponto ao lado, vou fazer um ponto V. E nessa carreira, a gente vai fazendo desse jeito aqui: um ponto alto, um ponto V, um ponto alto, um ponto V, até o final da carreira. E aqui no último pontinho, a gente vai fazer um ponto alto. Lembrando que a gente tem 31 pontos baixos aqui, então é o um número ímpar. Vai terminar com ponto alto. Deixa eu passar aqui com vocês para vocês verem como que ficou. Olha só. Essa é a primeira carreira. E vamos para a segunda carreira. No início e no final a gente vai fazer sempre o ponto alto. E agora a gente vai fazer o seguinte, vamos lá. Onde tem o ponto V, tá? Prestem bem atenção que tá tudo bem apertado na primeira carreira, então a gente tem que ir abrindo, tá? Vai ser ponto V sobre ponto V normal. E onde tem o ponto alto sozinho, a gente vai fazer dois pontos altos. Desse jeito aqui. Então, vamos abrir mais um pouquinho. Ponto V sobre ponto V. E onde tem o ponto alto, a gente vai fazer dois pontos altos. No final, tá, gente? Vai ser um ponto alto só. Um ponto alto no início e um ponto alto no final da carreira tá ficando assim bem babadado, mas esse é o segredo da saia, tá bom? Gente, estou aqui. Já terminei a segunda carreira e agora a gente vai para a terceira. Um ponto alto no início e um ponto alto no final. Vamos começar. Pronto. Aqui a gente vai fazer ponto V sobre ponto V normalmente. E onde tem os dois pontos altos, a gente vai entrar e vamos fazer um ponto V. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Eu posso entrar no meio mesmo dos dois pontos altos, tá? Ponto V sobre ponto V. E onde tem os dois pontos altos, eu vou fazer um ponto V. Um ponto alto, uma correntinha e o um ponto alto. Depois dessas três carreiras, a gente finalmente vai fechar o nosso vestidinho desse jeito aqui. E aqui a gente vai fazer na primeira carreira fechada: ponto V sobre ponto V. Então, fechou aqui, já passa para dentro do primeiro ponto V e faz o primeiro ponto V da seguinte forma. Vamos lá, gente: uma, duas, três, quatro correntinhas. E o ponto alto. Esse é o primeiro ponto V. Depois, a gente vai fazendo ponto V sobre ponto V, normalmente, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto desse jeitinho aqui. Gente, espero que vocês estejam gostando da aula desse modelinho de vestido e dessa mescla aqui, que tá muito bonita também. Olha só como é que tá linda essa mescla nessa roupinha. E aqui no finalzinho da carreira, onde tem esses dois pontos altos aqui, que que eu vou estar tá fazendo, vou entrar aqui e vou fazer mais um ponto V, para não ficar um buraquinho aqui nesse vestido, tá? Desse jeito aqui. E aí eu posso fechar desse jeitinho e já temos a primeira carreirinha pronta. Olha como tá ficando bacana. E agora a gente vai repetir essa carreira mais cinco vezes, totalizando seis carreiras fechadas em ponto V. Tá bom, gente? Super fácil. Ponto V sobre ponto V. A gente vai fazer da mesma forma que fizemos essa carreira aqui. Tá bom? Só entrar dentro do primeiro ponto V, fazer o primeiro ponto V com as quatro correntinhas e o ponto alto e é só seguir. Os próximos pontos vez, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Eu vou fazer aqui e já já eu volto para mostrar para vocês como que ficou. Gente, terminei. Olha só que lindo que tá ficando o nosso vestidinho. Olha que saia linda, né? E essa mescla então tá maravilhosa. Eu adoro trabalhar com mesclas. Quando trabalha aqui com o ponto V, em qualquer roupinha que tenha ponto V aqui do canal. Então, vamos continuar. Já fiz aqui as seis carreiras fechadas em ponto V, e agora a gente vai fazer um acabamentinho para não ficar desse jeitinho aqui. Então, fechei aqui a última carreira e vou fazer duas correntinhas para o primeiro ponto médio. Mais um ponto médio e mais um ponto médio dentro do ponto V. Daí, eu vou entrar aqui no próximo ponto V com um ponto baixíssimo. E vou repetir esse processo. Duas correntinhas, ponto médio, ponto médio, entro no próximo ponto V com um ponto baixíssimo. E esse vai ser o biquinho dessa saia tão bonita que tá ficando, gente... Deixem aqui para mim nos comentários o que vocês estão achando desse vestidinho super fofo e qual a linha, qual a cor, né, que vocês vão utilizar. Podem colocar a marca também, numeração. E se vocês forem fazer com linha mesclada, deixem aqui para mim também, que assim vocês vão estar ajudando também outras pessoas, outras colegas aí de vocês nessa questão das cores, tá bom? Gente, vamos interagir bastante. Que eu vou querer saber de todas as cores que vocês vão estar utilizando. Olha que bacana! E olha que lindo que ficou esse biquinho, gente! Olha que coisa mais linda, né? A nossa sainha já tá bem acabadinha, bem linda, bem fofa. E agora a gente vai fazer o acabamento do vestidinho. Então, aqui na parte de trás, eu vou pegar esse fiozinho aqui, vou dar aqui um nozinho com a minha linha. Gente, eu sou apaixonada por mesclas. Tô adorando fazer esse modelinho. Então, depois disso, eu vou entrar aqui no primeiro pontinho, vou trazer a linha para frente, e esses fiozinhos eu vou rematar por dentro do crochê para ir adiantando meu lado. Certo? Então, vou fazer aqui duas correntinhas para o primeiro ponto médio. Depois eu vou entrar nesse ponto alto aqui, vou fazer mais dois pontos médios. Entro nesse outro ponto alto aqui, faço mais dois pontos médios. Vou puxando aqui os fiozinhos para o nozinho não aparecer aqui em cima, tá bom, gente? Isso é muito importante para o acabamento. E vou entrar nesse ponto alto aqui e fazer mais dois pontos médios. Tá nesse ponto aqui, eu já posso cortar o excesso de fio e tá ficando assim. Agora a gente vai entrar onde tem essa carreira de pontos baixos e vamos fazer entrei direitinho. Pronto, mais um ponto médio. Agora a gente tá aqui na saia, então vou entrar nesse ponto alto e fazer nesse primeiro um ponto médio e um ponto baixo. Tá? Já no próximo, eu vou fazer dois pontos baixos. E no último também. Dois pontos baixos. Vou cortar aqui novamente o excesso de linha. Desse jeitinho. E agora, a gente tá aqui bem no meio do vestido. Vamos ver aqui. Aqui, eu vou entrar e vou fazer. Um ponto baixíssimo só para passar para o lado de cá. Esse lado de cá, eu vou entrar no ponto alto da saia. Vamos ver aqui direitinho. Vou fazer dois pontos baixos nesse daqui também, e nesse daqui também. E onde tem a carreirinha de pontos baixos da cintura, eu vou fazer mais um pontinho baixo. E vai ficar desse jeitinho. Agora vamos fazer uma alcinha para passar um botão com uma, duas, três correntinhas. Vamos pular esse ponto alto, entrar no segundo e fazer dois pontos baixos. Mais uma alcinha com três correntinhas. Pula esse ponto alto aqui e a gente entra bem aqui em cima e faz assim, tá? E esse lado tá prontinho. Agora vamos fazer o acabamento dessa parte aqui e da frente única, então bora lá. Aqui a gente vai fazer uma correntinha para o primeiro ponto baixo, mais um ponto baixo aqui e um ponto baixo para cada pontinho de base. Desse jeito aqui que vocês estão vendo, é só acompanhar. Pronto, chegamos aqui na lateral. Eu vou pegar aquele fiozinho. Aqui para arrematar junto com o crochê, vou entrar nesse ponto alto aqui e fazer dois pontos baixos. Vou entrar no próximo, mais dois pontos baixos, no próximo, mais dois pontos baixos. Tendo excesso aqui de fio, é claro que a gente vai cortar. Cuidado só para não cortar esse fio aqui, tá? Isso já aconteceu comigo por falta de atenção. Mais dois pontos baixos nesse ponto alto e nesse aqui de cima também. E a lateral ficou assim, super bem acabada. Aqui em cima também vamos fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Então, começando aqui. Uma correntinha para o primeiro ponto baixo, e já passamos para o ponto V. E a gente faz desse jeitinho aqui. O legal da linha mesclada é que o acabamento também vai mudando de cor, isso dá um charme muito legal na peça. Eu gosto muito. Ficando lindo, né, gente? Espero que de vocês aí esteja ficando legal também. E aqui. Tendo feito essa parte de cima, a gente vem para a outra lateral. E daí vamos rematar esse fio aqui também. Nesse ponto alto, opa. Quase que não vejo, geralmente é assim, não ligue. Dois pontos baixos. Dentro do ponto alto. Vem cá. Dois pontos baixos. <laughs> Dentro do ponto alto. Dois pontos baixos. Tá ficando legal. Tá, vou cortar o excesso de fio. Passou por três pontos altos, gente. Já pode cortar, tá bom? Não há necessidade de, de é, rematar mais do que isso aqui, não. Então, vamos lá. Acabamos essa lateral. E agora a gente vem para cá. Então, vamos ver como é esse ponto alto entra aqui. A gente começa nesse pontinho, pontinho ao lado, exatamente igual do outro lado. E aqui a gente faz o seguinte, olha só, desse jeitinho para ficar bem acabadinho, perfeitinho. Olha só que bacana. E aí a gente pode cortar o fiozinho e rematar por dentro do crochê e agora a gente vai fazer as alcinhas. E vamos fazer as alcinhas. E para fazer a gente precisa colocar a nossa linha novamente. Estou aqui nesse lado, na parte de trás. Peguei aqui esse pontinho, coloquei a minha linha, tá certo? Bem na beirada mesmo. Aqui eu vou fazer 18 correntinhas. Vamos lá. Uma, duas, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A gente faz assim, tá? Pra ver se não tá enrolado. E daí a gente vai vir aqui em cima. Vamos lá, no primeiro pontinho, que no caso é esse daqui. Deixa eu ver. No caso é esse daqui mesmo. Isso. Primeiro pontinho e aqui em cima a gente vai trabalhar com pontos baixíssimos. Vamos lá: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13 e 14. 14 pontos baixíssimos aqui em cima. Mais 18 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Faz assim novamente. Deixa eu ver aqui. Pra ver se não tá enrolando. Daí a gente vai vir aqui, ó, preste minha atenção. Tem essa parte que a gente fez em pontos médios, que é a pala para colocar os botões. Então a gente coloca um pontinho antes, tá? Desse jeitinho aqui. E daí a gente corta o fio desse jeitinho, tá, gente? E aí o que que a gente faz agora? A gente vai rematar esses fiozinhos aqui por dentro do pontinho baixo. Tá, vai ficar super legal. Não vai ter problema nenhum de soltar. Tá bom, e é isso aí. Vou arrumar aqui, vou colocar os botões e já volto para mostrar para vocês o resultado da nossa aula. Coloquei aqui dois botõezinhos transparentes de 8 milímetros cada um na altura das alcinhas e agora vamos passar. Olha só que bacana. A gente passa e ajeita dessa forma, tá? E olha que lindo que ficou essa parte de trás, gente! Novidade aqui no canal para vocês. E agora, olha só, gente, que lindo! Vamos ajeitar aqui a pose da Barbie. Gente, adorei esse modelinho! Fiz especialmente porque eu sei que muitas meninas gostam de vestidos curtinhos aqui no canal e vestidinhos curtinhos e rodadinhos. E fiz aí uma frente única, porque eu sei também que agrada bastante. Então espero que vocês tenham gostado e achado fácil de fazer. Vou colocar agora os dois lado a lado aqui para vocês decidirem qual que tá mais bonito. Vamos arrumar assim. Olha que lindo, gente. Qual que vocês gostaram mais? Esse todo coloridinho aqui ou esse todo em amarelo, gente. Contem aqui pra mim, vou querer saber, tá bom? E não esqueçam de comentar a cor que vocês vão fazer no vestidinho de vocês, tá bom, gente? Essa foi a aula de hoje. Espero de coração que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistirem. Fiquem todos com Deus. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo aqui no canal.